nossa de setembro, mas nem a anunciar, foi trempando, se trata de época de mais calor de ano. E setembro, seguro, parte de agosto, se setembro, seguro, tá, é luna não de massa calor. Para que motivo? Para motivo que é sistema não anda passar roupa bem mais seca e a frequência mais alta. Não anda quebrar radiante vento, o que sucede último semana e pico acaba. Caminho da Eurico é umidade alto, dos vento suave, umidade alto e estralen alto, botanhabo com temperatura na alto. Dessa temperatura, o bisa com bota vulan, heat index está subir. Ma advertir de 38 até um possível 42 graus. Desse aí, mas você tem em conta que ainda tem que vista de 12 semanas de outubro, mas normalmente eu orei botar em água que é caindo da começar a zoar café, não? Botar começar a raio um tique mais fresco da drenta, raio de fim de ano. Para o que está o Hernan que está apresentando agora aqui, está normal que de época aqui com o vento suave. Botanha local heating, botanha nuvem anda para crescer um caminho da roupa local, baixa água, forma lâmpada com estrena, até também tem a possibilidade de, que é water hose, wind of water hose. Assim, não está, mas nós temos que ter em conta com ele. Localmente, mas nem uma vez, uma semana, também se coicava, também de pronóstico de tempo, que é médico, localmente, água zero por tapizar, em certo momento, ando causa alguma inundação, não? Que localmente está causa molesta. Bem que essa inundação direta, é palavra da zona um pouco abstracente. Bom, tanto tempo é vento que da suave, botanhabo com tipo de coisa assim aqui. De caso aqui, para próximo 2 para 3 dias, não, é vento também, é seu curso normal, backdoor que é tormenta que estava a influenciar nós, que estava a Karen, a bairro norte de área de Caribe. No momento aqui está dando um trecho 85 km norte de San Juan, Puerto Rico. Norte-norte-oeste de San Juan, Puerto Rico. Então, ela nos disse assim que sua influência, Paco e Wendfeld, que nós temos de área aqui, está vira menos. E agora, vindo da bairro back da sua região, norte-oeste-oeste, durante o próximo dia. Não? E sei no que mendi, sim, que não tem outro sistema, a onda tropical que pode entrar em área de Caribe. Então, para 1 ou 2 dias, se é vento suave, a costa não está passando normal em setembro.